Olá, meu nome é Italo Estrela. Eu sou aluno do curso de Farmácia da Universidade Federal do Maranhão e sou aluno de iniciação científica CNPq. O meu trabalho é a avaliação de extratos fúngicos produzidos por fungos anemófilos isolados da cidade de Pinheiro, Maranhão, e esse trabalho está sob a orientação da professora Mayara Cristina Pinto da Silva. Bem... Os fungos anemófilos são aqueles que se dispersam na natureza por meio do ar atmosférico e os seus propágulos se distribuem de acordo com a temperatura, umidade, pressão atmosférica e velocidade de sazonalidade. É, esses fungos eles são estudados devido aos seus efeitos biodeteriorantes por meio de enzimas que podem ser utilizadas na indústria. Os objetivos desse trabalho foram avaliar os fungos anemófilos da cidade de Pinheiro Maranhão e preservá-los e depositá-los em acervos de micoteca a ser criada. Além disso, avaliar a produção enzimática para proteases, lipases e amilases desses fungos. Metodologia: Primeiro foi feita a coleta em quatro pontos da cidade de Pinheiro, Maranhão e no campus da Universidade Federal do mesmo município. Depois, foi feita a incubação por cinco dias em estufa, a 25 graus Celsius. 28 cepas foram pré-selecionadas e 14 seguiram para a identificação e ensaio. O ensaio foi feito para atividade amilolítica utilizando H-amido, proteolítica H-gelatina-leite e lipolítica twin 20 por meio do cálculo do índice enzimático, era possível saber se as cepas eram favoráveis para a produção de enzimas ou não. Resultados: essa daqui é a tabela com as amostras selecionadas para o ensaio enzimático, sendo as cepas do gênero Aspergirus, Penicílio, Fusário e Curvulária. O índice enzimático é obtido pela divisão do diâmetro do halo da zona de precipitação pelo diâmetro da colônia. Para que pudesse ser observado o halo, foi utilizado para amilase solução de iodo e para lipase fuxina. Para protease não foi necessário utilizar nenhum revelador. Das 14 amostras, 9 positivaram para atividade amilolítica e 7 com in maior ou igual A2, 7 positivaram para atividade proteolítica e 1 com cismática maior ou igual A2, e 7 positivaram para atividade lipolítica sem nenhuma com índice enzimático maior ou igual A2. Esta é a tabela apresentando o potencial multienzimático das cepas em que as que estão em destaque apresentaram um potencial promissor. Conclusão: o isolado RU33 apresentou maior potencial amilolítico, o isolado T22 foi o único promissor para atividade proteolítica e futuramente talvez seja necessário utilizar outro método para atividade lipolítica, já vista que houve baixa produção de lipase pelos testes que foram realizados. Essas aqui são as referências do trabalho. Obrigado.